O que o governo Jair Bolsonaro terá pela frente ao tomar posse em 1º de janeiro? As reformas previdenciária e fiscal estão entre as prioridades. O desafio do novo governo será também, em um primeiro momento, manter os atuais quadros de inflação e da taxa anual de juros, que estão em baixa. Foram assuntos da entrevista que Walter Puga fez com a economista-chefe da XP Investimentos, Zeina Latif. Acompanhe. O país tem demonstrado um amadurecimento e nós temos aí uma agenda econômica do próximo presidente que é de um compromisso com uma agenda liberal, compromisso com uma agenda de reformas. A questão é que entregar essas agendas não é fácil. A gente está falando de reformas constitucionais, a gente está falando de uma necessidade, portanto, de articulação no Congresso, muito diálogo com os vários segmentos da sociedade. A gente está falando de um processo que toma tempo, com idas e vindas, com ruídos. Então, no fundo, o que eu estou dizendo é o seguinte, olha, o Brasil hoje sabe que precisa fazer a reforma da Previdência. Esse tema está no debate público, que foi algo que o governo Temer direcionou, enfim, encaminhou muito bem no debate público. Mas agora precisa me entregar, né? E essa entrega de uma reforma da Previdência, não pode ser qualquer uma, tem que ser uma reforma minimamente ambiciosa, não pode ser uma reforma muito tímida, é uma reforma que vai exigir essa capacidade política e essa informação a gente ainda não tem. Então, o meu alerta, né, a discussão nossa é o seguinte, hoje a gente tem um quadro de inflação baixa, um quadro de Selic baixa, mas que para que ele seja preservado, a gente precisa ter uma reforma rápida e ambiciosa. A senhora tocou num assunto muito importante, que é a produtividade. A produtividade no Brasil, ela é muito baixa? A produtividade nossa, média, é 20, 25% da produtividade dos Estados Unidos e a gente apanha de países que são nossos concorrentes. O problema é que ela não é só baixa, mas ela está praticamente estagnada há décadas. Então, tivemos momentos de aumento da produtividade, na gestão Dilma a gente teve queda por conta de tantos equívocos de política econômica, mas o ponto aqui é que nós temos um país difícil, né? Um ambiente de negócios difícil, uma economia muito fechada, uma mão de obra com baixa qualidade, tudo isso reduz a nossa produtividade. A vida do empresário, você sabe, é difícil no Brasil, com tantas regras, complexidade de regras e mudanças a toda hora. Então, tudo isso faz a nossa produtividade ela se reduzir. Esse debate tem crescido nos últimos anos, quer dizer, esses diagnósticos do que precisa ser feito para aumentar a produtividade tem aumentado, né? Isso tem crescido. Você conversa com o pessoal do campo, o grande tema é isso, como aumentar a produtividade. Vale para a indústria, vale para serviço e também vale para a nossa agropecuária. Então, esse amadurecimento nesse debate, ele está acontecendo. De novo, não são reformas óbvias, não tem bala de prata, é uma sequência de reformas que tem que ser feitas. Algumas já foram entregues, a gente viu, por exemplo, reforma trabalhista, mas precisa acelerar, precisa realmente dar continuidade para preparar o país aí para o que a gente chama o fim do bônus demográfico. É um país que envelhece e que a gente precisa, portanto, aumentar a produtividade para compensar a menor disponibilidade de mão de obra no futuro. Uma última pergunta. De olho no mundo e depois olhando para o Brasil, ano que vem será um ano muito difícil? Olha, a cara não é das mais inspiradoras, né? Vamos dizer assim. A gente está vendo, a gente viu ao longo desse ano e parece que é um ciclo que ainda tem mais por vir, difícil dizer o tamanho disso, mas enfim, a gente está vendo uma desaceleração do crescimento mundial e do comércio mundial. A impressão que dá, olhando a situação dos países, olhando, né, disputas comerciais, né, essa agenda mais protecionista, a China desacelerando, dá uma noção que tem mais desaceleração pela frente, né? Parece que a gente ainda vai ter ainda um período dessa arrumação, né, dessa desaceleração mundial. Isso não é uma boa notícia para países emergentes. Então, de novo, não é que seja um quadro grave, não é isso, mas é um quadro mais desafiador do que a gente tinha, por exemplo, ano passado, quando se falava de um crescimento, o comércio mundial ganhando força. Pois é,
virou a maré, agora é um quadro mais desafiador.